Мой були молоді, дурні. Важно будем Стефей такил. Наки отто но кокио ни косте кита, цума то мусуме. Depois de 30 anos, finalmente vamos comemorar a noite de Ivana Kupala. Machi ni tsutawaru kinjirareta shikusai. Ivana Kupala não é uma celebração qualquer. É coisa de bruxa, Nelly. É que algo muito ruim aconteceu da última vez. Por alguma razão eles associaram a festa. Matsuri ga fukkatsu suru toki. Dizem que nessa noite, espíritos malignos de todo tipo estão à solta. Kono machi ni nanika ga okoru. Isso tem a ver com tudo que aconteceu naquela noite de 1981. O que você fez, Boris? O que você sabe? Seu espírito está vivo na floresta. Ele disse que vai me matar. Quem disse isso? Melissa! Kako no sentaku no daishou ga unda osoroshiku mo setsunai chou shizentek thriller. E não entre na floresta na noite de Ivana Kupala. Não entre sozinho. Ansoul, Hulu nite, 11月17日独占配信.